Pernalonga em Cavaleiro Pernalonga. Cavaleiros da Tábula Quadrada. Desde que o maldito Cavaleiro Negro roubou nossa espada cantante, as coisas no castelo andam muito mal. Um de vocês tem de recuperar nossa espada cantante. O Cavaleiro Negro é amigo do dragão chamejante. O Cavaleiro Negro é invencível. Ora, tolice! Será que os cavaleiros da Tábula Quadrada viraram covardes? Só um bobo iria atrás daquela espada, só um bobo! Essa é uma boa ideia, bobo! O quê? Se você não trouxer a espada cantante, será pendurado pelas orelhas, queimado até virar bife e bem assado. Bem assado?